Um bom dia ao bairro Parque Freixal, em Guapimirim, Rio de Janeiro, aos moradores, aos trabalhadores, que a graça e a paz do Senhor Jesus esteja sobre nossas vidas. Para quem não conhece, meu nome é Moisés da Márcia, você que me conhece sabe que eu sou um pregador pelas ruas da nossa cidade, e eu parei aqui com o objetivo de orar pela sua vida, pela sua família, de abençoar a sua casa. Mas eu não posso deixar de falar a você. O motivo de eu estar parado aqui pregando o Evangelho e em todos os lugares que eu paro, um dos principais motivos é avisar a você que nós estamos caminhando para o grande juízo de Deus, que nós precisamos nos preparar para prestar contas com o Senhor Jesus. Ele nos prometeu que um dia irá voltar. Ou nós iremos partir para a eternidade por meio da morte, mas de uma forma ou de outra, estaremos perante o Senhor e precisamos nos preparar para esse grande dia. Prepara-te, Guapimirim, Rio de Janeiro, para encontrares com o Senhor teu Deus. No dia do juízo final, não teremos mais oportunidade de aceitar a Jesus e nos arrependermos. Por isso, a Bíblia diz: se hoje você ouvir a voz do Espírito Santo de Deus, não endureça o seu coração. Senhor Deus, no nome do Teu Filho Jesus, nós queremos glorificar o Teu nome e Te exaltar. Por mais essa oportunidade que temos de buscar a Tua presença, Te louvamos, ó Deus, pela Tua graça, amor, bondade e misericórdia, pelo Teu cuidado para com as nossas vidas. Te louvamos porque o Senhor é Deus e não existe outro além de Ti. Nós não temos outro além de Ti e também não queremos outro além do Senhor em nossas vidas. Senhor, muito obrigado por enviar o Teu Filho Jesus para morrer pelos nossos pecados. Muito obrigado, ó Deus, por essa grande manifestação de amor. Muito obrigado, Senhor, por olhar para nós com graça, com misericórdia, com compaixão. Precisamos, Senhor, sim, da Tua graça, precisamos da Tua misericórdia, precisamos, Senhor, do Teu amor em nossas vidas, porque nós somos tão fracos, tão falhos, Deus. Mesmo crendo no nome do Senhor Jesus, tantas vezes, ó Deus, nós somos vencidos pela nossa própria vontade e desobedecemos ao Senhor. Como temos nos afastado de Ti, ó Deus. Por isso Te suplicamos nessa manhã, tenha misericórdia de nós. Visita, Senhor, cada família aqui no bairro Parque Freixal, em Guapimirim, Rio de Janeiro. Visita, Senhor, cada lojista, visita, Senhor, cada patrão, cada funcionário, visita, Senhor, em nome de Jesus, essa população desse local. Visita os motoristas que passam por aqui, os passageiros que andam pelo transporte público. Senhor, todos nós precisamos da Tua mão agindo em nosso favor. Senhor, muito obrigado pela oportunidade que temos de clamar ao Senhor no nome do Teu Filho Jesus. Envia, Senhor, sobre nós o Teu Espírito Santo, porque, de acordo com a Tua palavra, nós cremos nisso. Nós não sabemos nem orar como convém, mas é o Teu Espírito Santo, Deus, quem intercede por nós, até com gemidos inexprimíveis. Pedimos, Senhor, que o Teu Espírito Santo venha, porque a Tua palavra diz que quando o Teu Espírito Santo vem, Ele nos convence do pecado, da justiça e do juízo. Como precisamos, ó Deus, ser convencidos das nossas más obras, da nossa, Senhor, do nosso futuro diante do Senhor para o grande acerto de contas. E precisamos nos preparar para estar contigo, Senhor Jesus. Por isso pedimos, Espírito Santo, gera em nós arrependimento verdadeiro. Gera em nós, Senhor, uma fé que nos conduza a um compromisso público com Cristo Jesus para que possamos ser perdoados e salvos. Salva, Senhor, vidas aqui no Parque Freixal. Salva vidas, Senhor, aqui nessa localidade. Visita esse bairro. Visita a nossa cidade de Guapimirim, Rio de Janeiro. Visita, Senhor, o nosso povo. Não passe de nós o Teu Espírito Santo. Sopra sobre esse lugar, ó Deus, nós Te suplicamos. Colocamos, Senhor, as nossas famílias em Tuas mãos.
nós compreendemos que as nossas famílias também precisam da Tua graça, precisam do Teu poder, da Tua salvação e do Teu perdão. Nossos filhos, nossas esposas, esposos, nossos pais, irmãos, todos precisamos da Tua presença, Espírito Santo de Deus. Venha sobre esse lugar, trazendo vida, trazendo, Senhor, a presença do Senhor sobre nós, reconciliando aqueles que se afastaram. Traz de volta, Senhor, o filho pródigo, a ovelha desgarrada e aqueles que nunca aceitaram a Jesus em suas vidas. Dê-lhes uma oportunidade, Senhor. Abre os olhos espirituais para que eles possam contemplar que o Senhor Jesus não é uma opção religiosa, mas é a salvação do Senhor para as nossas almas. Nos colocamos, Senhor, em Tuas mãos. Seja feita a Tua vontade em nós. Queremos, Senhor, nos colocar à Tua disposição, assim na terra como no céu. Seja feita a Tua vontade. Nós oramos agradecidos, Senhor, em nome de Jesus. Amém. Que Deus abençoe a todos vocês. Obrigado pela companhia, por terem ouvido. Que a graça do Senhor, a comunhão e a consolação do Espírito Santo repouse sobre cada um de vós, sobre as vossas famílias, sobre a nossa cidade Guapimirim, Rio de Janeiro, em nome de Jesus. A paz do Senhor.